No início da semana, a família da adolescente assassinada na Taquara do Reino, em Ibiporã, fez uma manifestação na frente da delegacia lá da cidade, lá em Ibiporã, porque o assassino foi ouvido pelo delegado e liberado logo em seguida. Eu falei aqui no programa que isso não significava que ele, assassino, continuaria solto, porque o delegado poderia pedir a prisão dele, a justiça expedir. O que também, olha, presta atenção no que eu vou falar. O fato de ele estar preso hoje não significa que ele não possa responder ao crime em liberdade, até porque perante a lei isso é perfeitamente possível. Se ele responder o crime em liberdade, consegue um habeas corpus amanhã ou depois. Isso também não significa que ele não vá pagar pelo crime, caso ele seja julgado e condenado lá pelo júri popular. Enfim, o delegado pediu a prisão do Rodrigo, assassino confesso da garota que tinha um caso com ele. Foi decretada a prisão preventiva do Rodrigo Sandrino, 33 anos de idade. Ele acabou sendo preso por policiais civis aqui na cidade de Ibiporã. Ele é acusado de ter matado a adolescente Débora Martins Guilherme, de 16 anos de idade. No mesmo dia que ele se apresentou, ele cometeu o homicídio no domingo. Na segunda, nós acertamos com o advogado dele para ele se apresentar. E nesse mesmo dia, nós fizemos o pedido de prisão dele. E o mandado saiu hoje, então hoje mesmo nós já saímos na captura e conseguimos prendê-lo. Ele em nenhum momento tentou fugir também, né? Não, nós já sabíamos nesses dias todos onde ele estava, né? Estávamos monitorando ele. Ele é réu confesso, né? Ele disse que não tem interesse também em se furtar, responder pela besteira que ele fez. Rodrigo, no dia dos fatos, o que, que aconteceu? Por que, que você matou a sua ex-namorada, cara? Aconteceu que eu estava lá, eu estava conversando com ela lá. De repente chegou um rapaz, deu um beijo nela e eu senti meio traído. Ela era minha namorada. Pelo que a polícia levantou, você já não tinha mais um relacionamento, né? Vocês tinham tido um caso amoroso? Tinha. Tinha. Vocês estavam separados, não estavam? Não, nós estávamos juntos. Essa primeira informação da polícia de que ela mesma, na verdade, os familiares comentaram lá que vocês tinham se separado. Não, nós estávamos juntos. Ela mesma sabia disso. Todo mundo sabia disso. Mas daí você viu o adolescente lá beijando a sua namorada e ficou transtornado? Fiquei. Eu vi lá dentro, eu não queria matar ela. Eu fui lá, ameacei o rapaz, saía saindo, onde eu saí, ela vem em cima de mim. É onde aconteceu o tiro acidental. Mas como assim acidental, cara? Eu não queria matar ela, só mandei ela ficar quieta. Ela não ficou. Você colocou a arma na boca dela, né? Não. O tiro foi na boca, não foi, Rodrigo? Foi pelo rumo dela, mas pegou na boca. Eu nem vi onde foi o tiro, na verdade. E na hora, cara, depois, o que passou pela cabeça? A vontade de se matar também. Aproveitando, eu peço perdão pra família me perdoar. Não queria matar ela. Arrependido do que fez? Muito, muito, muito. Todo dia peço perdão para Deus. Olha, o tamanho da covardia desse crime foi um negócio de outro mundo. Eu falei aqui no dia que mostrei essa matéria que começa errado, termina errado. Primeiro, uma garota de 16 anos se envolver com um cara, né, já de uma idade bem mais avançada, com muito mais idade do que ela, um cara casado, já começou tudo errado. Agora, da mesma forma que o caso anterior, uma coisa não justifica a outra. Como é que você vai pegar uma arma, apontar para uma menina de 16 anos, com quem você manteve um caso por um determinado tempo, e sentar-lhe o dedo? Aí vem com essa história que foi tiro acidental. Tiro acidental? Você dá quando você atira para algum lado na hora de um sufoco, não sabe para onde. Agora, aponta a arma para ela, como ele mesmo diz, senta o dedo, dá um tiro na boca da menina, mata a menina dentro de casa, a menina que tinha o direito de não querer estar com ele. Ah, eu fui traído. A sua esposa não foi traída? Então, partindo desse princípio, ué, ela teria, se o senhor entende isso como a forma de resolver o problema, sua esposa deveria, né, poderia ter a mesma atitude. Não, mas ela não teve. Num bairro daquele tamanho da Taquara do Reino, impossível que as pessoas não soubessem o que estava rolando. Um crime covarde, revoltante. E pedir perdão para a família, pedir desculpas para a família, pedir perdão a Deus, pedir desculpas a Deus, infelizmente não traz essa garota de volta. São coisas assim que o ser humano faz que a gente não consegue entender. Aliás, o único que mata por qualquer motivo é o ser humano. O animal só mata se ele está com fome.